Jair Bolsonaro. The Lord says to you, o Senhor te diz: no man has put you in that place. Nenhum homem te colocou sobre este lugar. The Lord says, he put you there. Deus te diz: eu te coloquei for aí. Such a time like this. Para um tempo quanto este. And the Lord says, the reason he put you there, e Deus diz: o motivo que ele te colocou aí is to restore the family values, para restaurar os valores da família, the Christian values, os valores cristãos, and to give the Church of Christ, e dar à Igreja de Cristo, the right place in Brazil, o lugar correto no Brasil. The Lord raised you up now, Deus te levantou agora, to end up with corruption, para terminar com a corrupção. So God gave you this assignment, então Deus te deu essa to restore propósito, Christian values, para restaurar os valores cristãos, family, família, and to end with corruption, e para acabar com a corrupção. So God will put men around you, então Deus colocará homens ao seu redor, to help you to do this assignment, para te ajudar com esse propósito. Nothing will move you from there, nada te moverá daí. And you will be known in Brazil, e você será conhecido no Brasil, as someone that fought corruption, alguém que lutou contra a corrupção. And the Lord says to you, e Deus te diz, as you honor God, enquanto você honra a Deus, the Lord wants you to repent with the nation, Deus quer que você se arrependa com a nação, with the whole nation, com toda a nação. And you will see a breakthrough with the virus, e você verá um rompimento com o vírus. When you repent and humble yourself as the president and the government, quando você se arrepender como presidente e o governo, the Lord will bring a breakthrough in your nation. Deus vai trazer um rompimento na sua nação. The Lord says to you, Deus te diz, Brazil, Brasil, there's so many riches in your soil. E muitas riquezas na sua terra. And the Lord said, corruption has stole those riches. E Deus diz, a corrupção roubou essas riquezas. Says, if you obey what I'm telling you, mas Deus diz, se você obedecer o que eu te digo, I will give you a chance, eu te darei uma chance. And Brazil will prosper. E Brasil vai prosperar. Will be the country that a lot of car factories will come. Vai ser um país onde muitas fábricas de carros virão. A lot of factories from other countries will come. Muitas fábricas de outros países. A lot of business will come to Brazil. Muitos negócios virão ao Brasil. There has to be security. Mas tem que ter segurança. There has to be the end of corruption. E tem que ter o fim da corrupção. So I bless you. Então eu te abençoo. And I declare the wisdom of God over you. E eu declaro a sabedoria de Deus sobre I ti. I pray that you rule your country with wisdom and understanding. E eu oro que você governe o seu país com sabedoria e conhecimento. I pray that God's protection is over you. E eu oro que a proteção de Deus esteja sobre and ti. And nothing can touch you. Nada vai poder te tocar. You are blessed. Você é abençoado. I bless your country. Eu abençoo o seu país. And I bless Brazil. Eu abençoo o Brasil.